É, rapaziada, não sei de onde vai introduzir esse vídeo, não sei como que vai ser esse vídeo, não sei como vai terminar. Tô gravando minha vida pra vocês. Então, com isso, já deixa o like no canal. Passou. Quanto que essa moto tá berrando aqui, filho? Tá escrito. Tá indo bate sabão, bora. Só nos, com os amigos. Ô, linda, desculpa a demora. Eu tava vindo, aí na direção que eu tava vindo tinha uma blitz, aí o cara do carro me parou. Vai não! Peguei e voltei, sim. Aí peguei e falou, tem uma blitz ali na frente. Se você não ia, não, eu vou te parar. Falei, tá. Aí voltei, tipo, dar a volta, não. Ah, mas faz parte, né? Eu tava preocupada, já estava demorando. Né? E pertinho, né? Longe não, a gente mora pertinho. Não, aqui tá fazendo calor, lá tá fazendo frio. Pode ir. Esse aqui, ó, tô na pedra. Pereta, aí tira a onda. O carro mais baixo que minha moto. Esse policial foi embora, acho que foi. Quero dar essa porta, rapaziada. Branquinha, coisa mais linda. Não é Porsche, não, mas é bugo também, fi. O que tá cheio hoje, hein? Daquela VT pra frente que eu vou virar. Acho que ela tá ali, ó. Quebra minhas pernas. Nossa, ela vai virar também. Quer dizer, ela, não sei. Vai, não virou, não. Malu. Thank you.
Pode descer, vida. Pode descer que eu vou parar aqui. Pera aí, tem. Esqueci da sua saia. Agora não falha, né, mano? Você conhece alguém dali? Rapaziada, tá tranquilinho, mas acho que mais tarde eu vou colar num baile pra gravar pra vocês, hein? Sei não. É, colar uma outra localização aqui, vamos ver o que que pega. É, né, vida? Você tem que descer, né? É. Só parar a moto aqui. Não precisa descer, não. Para, senhor. Mas aqui pode parar, pode não? Aqui pode. Só que dá com fome. Aham. Uhum. Agora não lembra, não? Agora não vai poder som fazer nada, não. Mas só os caras são do carro aí. Aí lombra, né? Apresenta nós ao dono lá pra não fazer match-up. Maquetagem. E troca de fome. Eu sou uma vadia. Já ligou? A GoPro? Bora! Vou seguir no 6, velho. Eu vou com 6 pra lá, velho. Vambora, viado! Eu vou gravar, você. Eu vou cortar, não. Mas pra gravar. Você tá ouvindo? Você podia ajudar ela pra não mostrar a calcinha?
viado, vou seguindo você. Vazia. Também vem a Rotan aqui, fica buloso. Ele já passou. Olha as naves baixa. A cena. Vai estar bacana, rapaziada. Vamos ver. A minha percepção tá alumbrada, mas pelo que eu tô vendo aqui, parece que tá rolando, mano. Sabadão desse. Não tá rolando mesmo. Aqui não tá falhando, mano.
Ainda mais sendo de madrugada. Noite lotada. É louco, colou o somzão. Ah não, tá bom, Bradinho. Tá tão bom não. Já teve dias melhores. Já teve dias melhores. Tá vazinho hoje. Vê a patreta numa roça, ela ficou molhadinha. Ô, tá vazinha aqui hoje. Tá vazinha aqui hoje. Sombrou, né? Arrumou mais duas pra ele? Arrumou duas pra ele? Pra ele? Aí, rapaziada do YouTube, é um Fusco ou é uma Hornet? Ah, cadê a XJ, meu parceiro Keninho? Na oficina. Sua moça só fica na oficina, meu. Seu cu. A XJ só foi pra oficina duas vezes. É, tá. Vou colocar o vídeo aqui. Qual berra mais? Na hora que a XJ roxa tiver 4 lá, 3 polegadas, nós vamos refazer o vídeo. Mais uma noite. Noite proibida, domingão, você já sabe, né? Aqui no meu bairro, filho. Corre! Corre! O Frank vai te pegar! E minha gasolina tá quase acabando, mano. Eu deixei aqui pra ver quanto que pega a reserva, porque a reserva dela mudou, né? Vê se não tem VT ali em cima. Senão já. Eu já tô fudido, já tomei em quadro. Antes de chegar no lugar que eu tenho que chegar. É, tava assim aqui, tava cedo também. Ali. Oi? Passar do lado dele. Ó, o Tulinho. Vai, para perto desse porão. Tá
apocalipse de domingo. No que lota mesmo, hein? Para onde? Para onde? No que lota, hein, viado? Primeira vez que eu venho aqui. Para! Tá bonita, né?